性格のやつらい。¿Aquí?
Google Gate, sabe? A galera chegando. Nossa, tem muita moto na estrada. A ZMU nova, a Hornet. Duas Hornet, a carburada e a nova. Quanta moto! Ai, caramba! Caramba, imagina no céu azul, Jesus amado! Caramba, que top! Direto, sério. Bem. Caramba, parece um encontro. É. Imagina o Serra Azul, hein? É. Caramba. Isso. Tá, tá bom. Ô pai, a gente vai demorar muito aqui? Vai demorar muito aqui? Tô no banheiro, sabe? Ah, tá. Ô pai, a minha moto tá com 3 pontos, tu também tá? Tá? Aí galera, caramba, várias motos. Show, hein? Da hora. E aqui ainda não Serra Azul, hein? Imagina quando chegar, meu Deus. Aí galera, o bonde das S1000. Tem uma mulher ali com uma S1000, gente, coisa linda, show. As mulheres representando, hein. Ó, mais uma mulher, ó. Caramba, de Hayabusa. Caramba, top, hein. Hayabusa. Show, hein. Só aí, mulherada representando. Eu fico mó feliz, sério. Tu viu? Da hora, né? Top, top. Fico mó feliz, meu. Isso aí, família é motociclista. A gente já volta, galera. É. Isso aí, galera. Vamos pro Serra Azul. Agora a gente vai. Agora vamos acelerar. Com vontade. Deus nos proteja e esteja sempre conosco. Quem não conhece aqui é a Rodovia dos Bandeirantes. É isso aí. Thank you.
Jesus. Ali é tenso, hein? Caramba. Ah, é. Caramba, a mulher já se viu. É. Top, hein? Caramba, de reabuso de S1000RR. Caramba. Tá fraco, hein? Top. Show, show. Mulherada. E a senhora? Caramba, você assim. Foi mais velha. Coroa e nas pistas. Passou todo mundo. Ô João, tem, é aí que pega. Tem dia que tem 10 caras a mais. Deixa aí, galera, a gente já volta. É nóis.